Já está pronta as bênçãos, ó. Essa aqui é da Kimberly. E daqui, essas duas aqui vai ser dividida, né? Uma é um de 250 também para a Leide, outra para o Gilberto da Silva Kizan Júnior, também encomendou uma, né? E a Kimberly também encomendou essa para a mãe dela, e amanhã eu vou deixar para ela. Então, interessado, viu? Aqui, gente, é 250 ml, viu? Essa daqui é R$ 25, tá? A garrafinha cheia é R$ 40, 500 ml, tá bom? E essa outra aqui, a maior, é R$ 80.